que a gente está de volta e hoje o dia está especial, porque tem muita coisa boa para você. Para ter uma ideia, a gente tem duas premiações. Tu acredita que a gente não fez até agora o Agora Premiado, diretor? Daqui a pouco a gente tem Agora Premiado aqui, o Naoka Restaurante está bem ali já esperando. Mas você que tem do outro lado acompanhando o programa, continua ligado com a gente, que a gente vai trazer dica para você que tem do outro lado, viu? Fica esperto, porque a dica é para ter qualidade de vida. É, 11 horas e 36 minutos, é nessa hora que eu digo pra você que tem dica aqui na tela do Hipermeno com o Valdir. Fala aí, Valdir. Olá, Márcia. É hora de falar do Hipermeno e eu quero chamar a atenção das pessoas que sofrem com a diabetes, com os problemas de má circulação. Veja o que vai dizer o seu José Ivan. Seu José Ivan, aonde o senhor tinha dores antes de tomar o Hipermeno? Dores nos braços, aqui no ombro, aqui na cabeça atrás, sabe? Aí, aqui, assim, por trás da orelha, aí as mãos também. Esse meu pé aqui era todo preto aqui em cima, aqui, ó, limpou tudinho, limpou. Quando era de manhã, para levantar da cama, era um sacrifício, sabe? Então, todas aquelas dores que eu sentia, tudo sumiu depois que eu comecei a tomar o Hipermeno. Cliente satisfeito. Sabe por quê? Eles estão tomando o verdadeiro ômega 3. Não se deixe enganar. Hipermeno é fonte de ômega 3 verdadeiro e original. Ele vem do salmão e vem direto da Noruega. É de peixes de águas geladas e profundas. Não aceite imitação. Compre agora o verdadeiro em nossas lojas. Na Grande Circular, no Shopping Cidade Leste. No centro, Floriano Peixoto 215. Fica embaixo ali do antigo Hotel Amazonas, pertinho do Rodway. Mas se quiser, é só ligar. 99430-4646. 99430-4646. Obrigada, Valdir. Olha, você que tem do outro lado, são 11 horas e 38 minutos. Vamos trazer informações para você que tem do outro lado. Vamos falar do nosso tambaqui. Pesquisadores da Embrapa, empresa brasileira de pesquisa agropecuária, querem melhorar a qualidade do tambaqui que a gente consome. Eles têm baixo teor de ômega 3, que ajuda a prevenir algumas doenças. Mas isso pode mudar, porque eu adoro tambaqui, eu não deixo passar um peixe assado, um tambaqui assado com vinagrete, Van Nascimento também não. E a Marquise foi lá fazer essa reportagem, a Marquise Pereira e o Gato Júnior, para poder trazer informações para a gente. Vamos acompanhar direitinho aqui na tela? Solta para mim. Nessa peixaria bem regional, o preferido é ele, tambaqui assado. São vendidas, em média, 40 bandas de tambaqui todos os dias. Com certeza é o carro-chefe, é o mais pedido. A pessoa já senta, é o primeiro pedido que vem de certeza na boca, tambaqui assado. Quem chega, vem em busca de saúde. A gente procura o peixe porque é uma comida mais saudável, a gente pensa naqueles nutrientes que a gente não consegue absorver na alimentação diária. Então a gente procura um peixe regional para ter toda essa alimentação saudável. Nessa outra peixaria também não falta peixe na brasa. E boa parte do tambaqui vendido vem da piscicultura. Boa Vista tem ainda um tambaqui de produção em escala industrial, realmente, que consegue atender a gente constantemente. A gente tem, às vezes, alguma dificuldade de encontrar do tamanho que a gente deseja, mas é ainda quem supre Manaus. O Amazonas é o estado que mais consome peixe no país. Há quem diga que a técnica de retirar a espinha facilitou o consumo. Mas muita gente come porque gosta mesmo. Outros porque acreditam que assim aumentam a quantidade de ômega 3 no organismo. O principal é o ômega 3, né? Pra quem é gordinho assim como eu, tem que aproveitar. Mas não é bem assim. O tambaqui é considerado pelos especialistas em nutrição um dos peixes com baixa quantidade de ácidos graxos, nutrientes essenciais para o organismo e que ajudam a diminuir o colesterol ruim, por exemplo. O tambaqui é um peixe muito saudável, né? Isso tem que ser bem enaltecido, mas na natureza e os peixes tropicais e de criação, eles não têm a quantidade de ácido graxo ômega 3, ácido linolênico, em quantidades suficientes para a nutrição humana. Isso é muito comum em peixes de água fria e peixes marinhos. A ração é o que encarece a produção do tambaqui. Para diminuir as despesas, as indústrias costumam usar rações com baixa qualidade. E nós partimos da
pressuposição que o peixe é aquilo que ele consome. Então, se você fornece alimentos saudáveis e de qualidade, esse peixe ele vai apresentar essa mesma característica após quando nós formos abatê-lo para consumo. E por que não mudar isso? É o que os pesquisadores da Embrapa estão fazendo. Essa planta amazônica é rica em ômega 3. A Satia Inti é famosa na Amazônia peruana e muito utilizada na culinária por lá. Ela pode ser a fonte que os cientistas precisavam para melhorar a qualidade do tambaqui que a gente consome. O óleo que tem dentro dessa semente chega até 60% da composição dessa semente. E nesses óleos são ácidos graxos, são óleos ricos em gorduras, né? São óleos gorduras, então nós temos ômegas 3, 6 e 9. A ideia é incentivar o plantio da espécie. O objetivo é a gente ver se nesses materiais que temos na Embrapa, se tem alguns que são mais produtivos. A partir daí, pensar em se lançar algum material genético superior que possa ser cultivado. Os pesquisadores já começaram a experimentar. Fizeram as rações da semente e até do que geralmente não é aproveitado. Tudo foi triturado e transformado em grãos. Durante 3 anos, eles alimentaram peixes bem pequenos, como esses aí, com ração à base de óleo de Satia Inti, também conhecido como óleo Inca, e já conseguiram bons resultados. Agora é esperar para ver se os peixes vão chegar à fase adulta com uma grande quantidade de ômega 3. Se isso acontecer, vamos ter tambaquis ainda mais ricos em nutrientes nas feiras. Quanto maior a qualidade do peixe, melhor para... Melhor para vender. É lucro garantido. Com certeza. E a certeza de mais saúde na mesa. Eu não acredito que tem gente que não gosta disso. Como é que pode ser isso, hein, gente? Como é que pode não gostar disso? Eu tô aqui aguando. Ah, um tambaqui assado, se tiver uma bananinha frita e uma farofinha de ovo. Tá melhor ainda, né? Espero sim que nós a gente consiga aí, que a Embrapa consiga beneficiar mais ainda o tambaqui, melhorar ainda mais o tambaqui. Que é o tipo da melhora que não estraga. Sabe aquela história, se melhorar estraga? Não estraga não, fica melhor ainda. Quanto melhor, melhor, né? É mais ou menos por aí. A gente vê o nosso peixe aí, que é conhecido internacionalmente. Todo mundo sabe o que é tambaqui e onde se encontra o tambaqui. E se ele tiver com mais ômega 3, melhor ainda. 11 horas e 43 minutos. Você que tá do outro lado acompanhando o programa da comunidade, daqui a pouco, olha... Daqui a pouco vai ter almoço aí na tua casa, né? Fica ligado aí. Você que tá acompanhando a gente aqui... Chegou a hora! Chegou aquela hora que todo mundo está esperando, aquela hora que você vai aprender que ficar bem, vestir bem, não custa caro, não custa nada caro. Fica ligado, porque hoje a gente estreia o nosso quadro Agora Tô Chique. E quem tá aqui comigo? Quem é que tá aqui comigo? Jeanzito! Jean Carlos! Bom dia, Márcio. Bom dia, telespectador. Olha, ele disse que era pra eu ficar bem íntimo. Acho que eu vou sentar bem aqui na mesma cadeira contigo. Nós já somos íntimos, né? Não é verdade? A gente vai sentar aqui. Não pode no joelho, não. Ah, não pode, tá. Não pode. Brincadeira, pode. Não pode também. Né? Então deixa assim mesmo. Tá tudo, tudo bem? Tudo é ao vivo. Tudo ótimo, maravilhoso. Eu sei. Bati. Bati no microfone, mas já tirei. Falei de novo. Testa o microfone. O diretor dá um ralhão aqui na gente, né? Deu em mim, ele só dá rally, mas tu vai pegar o teu também, não fica esperto. Com certeza. Não fica não, tá? Olha, gente, a gente tá aqui lançando o quadro Agora Tô Chique com o Jean Carlos, né, que tá aqui o quadro mais comigo. Esperado, né, gente? Que durante a semana foi uma repercussão incrível. É, a galera, todo mundo me mandando mensagem, me parabenizando. Na hora do programa, ainda manda mensagem na hora do programa. É, manda mensagem pode. Agora vocês podem mandar o WhatsApp. Pode mandar que tá no silencioso, não tem problema não. Manda pro meu também. É. Hoje tem prêmios. Sim, hoje nós temos prêmios, tá? Vamos sortear um look maravilhoso da Ian Confecções. Tá, mostrar pra vocês aqui a modelo lindíssima. Vem cá, Nathalie. Nathalie, que a gente já deu o ar da graça. Nathalie, linda. Hoje ela tá eleganterma. E a Confecções, como sempre, né? Inovando nos looks, nos vestidos. Esse é meu objetivo, viu, Nathalie? Sempre trazendo novidade. Eu acho que é por isso que hoje ela escolheu o melhor. A minha apresentadora lindíssima aqui, ela foi lá e escolheu o melhor. Agora vou escolher me diz... o melhor pro programa do Jean hoje. Ah, porque hoje é estreia, né? Sim, claro. Me diga aqui uma coisa, olha só. Pessoa, eu falei antes, quando eu apresentei a primeira vez a Nathalie,
Eu falei com ela sobre, eu falei que eu tinha adorado essa questão de listas com flores, inclusive hoje meu look tá assim também, porque também é um vestido lá da Ian Confecções, e disse que ia te perguntar, cola ou não cola? De 0 a 10, quanto é que você dá pra listra e flor? Eu, gente, amo essa combinação de listra com flor. Graças a Deus. Até mesmo porque tá tendência hoje no verão, né? Então a Ian Confecções, ela tem essa preocupação de trazer essa novidade, de buscar o diferencial, e hoje tá aqui, ó, mostrando um modelo lindíssimo pra vocês. E olha, gente, esse vestido aqui é look pra quem tá participando do nosso WhatsApp no quadro Agora Tô Chique de hoje. Vai ser um look de sorteio, tá? Deixando bem claro pra vocês, telespectadores. Exato. Vocês vão ligar, vão mandar a foto de vocês e nós vamos... Eu vou sortear pra vocês aí. Ele é que vai dizer, tá? Ele vai dar a nota. E quem tiver a maior nota é que vai levar esse look. Agora a Nathalie, ela vai trocar de roupa, porque a Nathalie vai... Trazer o próximo look. É, baixa, Nathalie, baixa. Isso, agora baixa. Pronto. Mas, Márcia, eu quero até que agradecer, aproveitar logo o início do programa, agradecer aqui o grande público. Gente, eu quero trazer uma novidade pra vocês, tá? Minha modelo lindíssima tá aqui atrás. Vou mostrar pra vocês um dos meus vestidos que tu teve foi grande. Pro interior, foi? Sim, eu fui pro interior, pra Rio Preto da Eva. Quero aqui mandar um abraço pra Soraya, a primeira dama, o prefeito que me receberam. Aproveita e manda beijo pra todo grande mundo. Ah, eu quero até aproveitar. São 23 municípios, inclusive em Vira também, tá acompanhando. Sim. A gente agora. Pode me ajeitar aqui, porque o braço da poltrona tava bem. Um abraço a todo o interior do Amazonas. Voltar. Deixa eu voltar, porque tá... Ah, não, fica à vontade. Do braço, entendeu? Nós estamos ao vivo. Tá? Então a gente levanta assim, né? Certo. Passa a mão rápido, passou. Como é que foi aí a experiência lá em Rio Preto? Gente, o concurso foi maravilhoso, tá? Quero aqui deixar um beijo a todo esse público, que quando eu cheguei na cidade foi incrível, né? A repercussão do programa é maravilhosa, o pessoal me recebeu com muito carinho. E foi uma coisa de louco. Até eu chegar no camarote foi uma loucura. Não parou, fica todo não mundo parou. Em cima. Eu até encontrei isso. Uma moça lá, uma senhora que ela... Que ela tem um lanchezinho lá, que vende comida. E ela disse, Jean, eu quero que você mande um beijo e um abraço pra Márcia, Dona Gorete. Dona Gorete, qual é o nome do lanche da Dona Gorete? Onde fica o lanche da Dona Gorete? É Delícias da Gorete, se eu não me engano. Que fica bem no centro da cidade. Olha, Delícias da Gorete, comprem no Delícias da Gorete, que a Dona Gorete é uma pessoa simpaticíssima, pediu beijo e a gente manda. E eu não poderia esquecer, claro, né, gente, de dar esse recado pra você, porque ela me pediu, olha, eu sou fã da Márcia Lasmar, e eu quero que, por favor, você não esqueça de mandar meus beijos pra ela. Gorete, eu te mandei um beijo, da próxima vez me manda um lanche. E aí eu quero mostrar aqui pra vocês, gente, um dos modelos que teve uma grande repercussão dos vestidos. Quero chamar aqui a linda Adriele. Adriele, vai mostrar a Adriele. Sim, a Adriele gente, tá... Gente, que é isso, gente? Eu sempre busco, digo pra vocês que eu sempre busco a inovação, né, gente? O diferencial. Fazer aquilo que você não encontra numa loja, é fazer algo exclusivo. E hoje ela tá aí lindíssima, cara. Quer deixar um beijo a meu amigo João Paulo, gente, que arrasou nessa make. O João Paulo que é maquiador da Vivi Amorim. Gente, foi o João Paulo, hoje, né, ele, João se, Paulo. Hoje ele disse pra minha amiga, eu vou me empolgar, tá? Seu estreia do seu quadro, seu programa. E ela tá aí, maravilhosa. Gente, olha... Faz um detalhe. Para aí, segura. Adriele, segura e olha ali pro Natal pra gente poder mostrar essa maquiagem do João. Ali, o Natal é aquela pessoa que não tá de Papai Noel, mas o nome dele realmente é Natal. Olha, gente, que mulher linda. E ela, mano, é causante, né? O Ivan, pode dizer não, né? O Ivan tá dizendo bem aqui no meu ponto, nunca ouvi isso. Maravilhosa. Meu Deus, que mulher linda, minha Nossa Senhora. Eu nunca falou isso pra mim, Ivanildo. Porque tu não me acha linda assim, né, Ivanildo? E aí, claro que a gente vai abrir linda, o quadro, tô abrindo o quadro, já mostrando pra vocês aqui um pouco do meu trabalho, tá, gente? O pessoal que quiser me acompanhar, clica lá no meu Instagram, é Jeanto2N Oficial. Lá vocês vão ver todas as inovações e novidades que eu sempre busco no dia a dia. E tá aí, linda, arrasante. E olha, arrasante. A gente já fez uma reportagem com o Jean aqui, com a Priscila Gama, que foi lá contigo, né, Jean? Priscila Gama. Mostrando como é que é a vida do Jean, como é que foi esse trabalho do Jean. E a gente vê que é um cuidado... Com cada um desses vestidos, que ele não chama de vestido, é uma obra. São obras de arte, como você são obras de arte. Arte, realmente são obras de arte, porque a gente tá vendo aqui na Adriele aqui, que coisa linda que tá. Tá se sentindo bem nessa roupa, tá? Que coisa, né? Eu sei que tá mesmo. A gente se sente, ia ser ótimo se a gente pudesse dormir com ela. É um dos detalhes que eu sempre busco, assim, né, Márcia? Né? A minha clientela, que ela se sinta confortável, que ela se sinta à vontade. Que o vestido tem um bom caimento e perfeição no corpo dela. Então, ela sempre fica satisfeita quando elas vestem. Tá, e claro que a Adriele não poderia, bem. Linda, né? Deixar de ficar satisfeita. Aí tá caído bem esse vestido, viu? Caiu e muito bem. E mais uma bem. Vez quero deixar um beijo ao município de Rio Preto da Eva. Gente que foi muito receptivo. Muito obrigada sempre pelo carinho.
Olha, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade e principalmente você, segura no rosto dela. Vamos aproveitar bastante a cara da Andriele, porque não é todo dia que a gente tem uma cara assim, né? Aproveita bastante, né, a cara dela, porque não é todo dia, né? O João Paulo... Dá uma dica pro pessoal do interior que tá querendo aí vestidos assim, principalmente as meninas que competem, né, as festas que tem. Que tem a festa da laranja que aconteceu aí, como ele trouxe pra gente, né? Esse é o modelo feito especificamente para concurso, tá? O concurso, ele a gente cria algo bem glamuroso, onde você usa 100% de pedrarias, cristais, você pode explorar o luxo do vestido. Então eu sempre busco dizer isso, concurso você tem que explorar o ousado, que é o luxo. E foi nessa inspiração que eu me busquei. Deixa eu só dizer aqui pra você que tá aí do outro lado, que a gente teve um pequeno problema, a Vanessa quebrou o telefone, nosso 91537959. Alguém tem que ser o culpado, tá? Para de rir, fica calado. E aí a gente vai ter agora o número 991518742. Esse é o número da nossa produção e é nesse número que você vai mandar seu look, 991518742. E aí eu vou dar a nota e a melhor nota, nós vamos sortear aqui o look da Ian Confecções. O look da Ian Confecções, exatamente. Então você vai mandar seu look nesse 991518742, tá? Lembrando que o look da Ian Confecções, aquele look que a Nathalie estava aqui desfilando, que é um look parecido com o meu, que é delícia com flor, que eu achei lindo. E a Nathalie foi trocar de roupa para poder mostrar outros looks da Ian Confecções, para você poder conhecer a Ian Confecções. Mas o look da Nathalie é o que você vai receber aí, se você tirar 10. Isso. Márcia, obrigado, tá, amiga? Você pode ficar à vontade de assistir o programa, Adriele, maravilhosa. Deixa meu rosto aí. Quero agradecer também ao João Paulo, que arrasou na make no cabelo, como sempre. Muito obrigada mesmo. Márcia, eu fiquei sabendo que você foi às ruas entrevistar algumas pessoas, procurar. E aí você foi na Ian Confecções, conhecer um pouco da Ian Confecções. E aí eu quero que eu rode o VT pra gente conferir mais de perto. Tá trabalhando direitinho. Vai, fala aí. Vamos lá. Oi, Jean Carlos, olha só onde é que eu vim parar. Tô aqui na Marechal Deodoro pra saber da mulherada e da macharada que tá passando por aqui, se afinal de contas eles estão chiques ou não. Eu vou conversar com algumas pessoas aqui da Marechal Deodoro e vou perguntar pra elas: o que que você tá achando do seu look? Qual é a nota que você dá pro seu look? Vamos lá? Não, não interessa se você tá de camiseta, se tá de short. O que importa é que aqui em Manaus é calor, né? Pensa nisso, por isso que você tá de short, de camiseta. Quanto é que você dá, de 0 a 10? Um 8, assim. Olha, eu tô achando muito legal a sua roupa. A senhora tá com uma camisetinha bem fresquinha e o short jeans. Vem cá, que nota que a senhora dá de 0 a 10? De 0 a 10? Pra senhora, que nota que a senhora... 10. Tá ótimo. Tu tá todo de azul, tá com tênis azul, com a blusa azul. Isso, claro, né? Tem que vir bem bonito pra trabalhar. Não tá combinando? Ah, acho que tá. De 0 a 10, quanto tu dá pro teu look? 7,5. Só porque tu acordou rápido, né? Isso. Mas tu gostou desse look? Tá bom. Wesley. Wesley, de 0 a 10, quanto tu dá pro teu look? Um 5, pode ser. Olha só essa moça, a coisa mais linda do mundo, e magra, né? Basta ser magra pra ter tudo na vida. Como é teu nome? Ana Carolina. Ana Carolina, adorei teu look. A gente tá com um quadro e o Jean tá te avaliando agora lá no programa, no Agora. O Jean Carlos, que é nosso estilista. A Ana veio de rosa e uma camiseta de listrinha. Quanto tu dá pro teu look? Que nota tu dá pra ti mesma? 9. Dá 9. Por que que você escolheu esse look pra sair hoje? Porque eu acho que combinou. Aê! Que combinou? Você botou um rosa com uma sapatilha vermelha e uma camisa com vermelho. Você acha que rosa e vermelho combina bem? Combina. Daiana Pereira escolheu uma macaquinha pra vir pro centro hoje por causa desse calor, né, Daiana? Sim. De 0 a 10, quanto é que você dá no teu look? 8. Olha só, Jean, depois de conversar com algumas pessoas aqui no centro da cidade, olha onde é que eu tô? Na Ian Confecções. E eu vou subir agora pra dar uma conferida lá com a Sandra os looks da Ian Confecções. Ela tem umas meninas lindas lá que vão desfilar pra gente aqui, pra que você que tá aí em casa também conheça a Ian Confecções e saiba quais são os looks que estão, que são o grito da moda nessa atualidade aí. A gente vai subir agora pra conversar com a Sandra. Vem comigo, vem! Aê! Cheguei! Depois de passear pela Marechal, eu entrei aqui na Ian Confecções e agora a gente vai conferir uns looks com a Carol, que é uma gata linda e vai dar a pinta dela, o ar da graça, aqui no nosso Agora Tô Chique. Yeah! Opa!
Arrasou, né, Márcia? Você, como sempre, arrasando, foi lá, fez a visita. É até interessante, né? Eu costumo dizer que eu gosto desse autoestima da pessoa que se veste, que diz bem assim, olha, minha nota é 10. Mesmo ela, às vezes, ela não tendo o autoconhecimento da moda, mas ela se dá o autoestima dela e dá nota 10. E aqui nós vamos fazer essa correção. A gente vai fazer... Vamos fazer essa correção. A gente vai fazer a correção agora. É agora, diretor, que a gente vai fazer a correção? Olha, a gente não vai fazer a correção agora. Vamos mostrar. Vamos mostrar mais um look. Vamos mostrar mais um look da Yankee Confecções. Esse look que você vai ver agora, eu também tenho um. Vai lá. Adorei. Todas as Ele roupas. Tem um toque bem especial, né, gente? Algo sem estampa. O neutro. Que aí você pode usar de dia. Você pode usar e vai numa ocasião à noite também. Fica super elegante. E aí a confecção, ela tem essa preocupação de mostrar o moderno. Aquilo que a mulher veja e se agrade. Não, isso vai ficar perfeito em mim. Eu gosto muito de look assim. Por quê? Porque a gente pode abusar do acessório. Por exemplo, esse aí é um verde militar, não é isso? Sim, o verde militar com a calça boca de sino. Calça boca de sino, que não tá muito exagerada, tá um boca de sino fechadinho, né? Que cores a gente pode colocar nesse look pra poder ficar, dar uma luz, dar uma vida nele? Eu costumo dizer que quando o look é neutro, você só tem que fazer uma... não explorar muito os acessórios, tá? Não há necessidade de você explorar muito os acessórios. Um brinco básico, um sapato sem neutro, ele cria uma perfeição. Agora, só enquanto a Nathalie está desfilando esse macacão lindo, eu quero reforçar aqui o telefone para você que tem do outro lado, é o 991-51-8742. É nesse número que você vai mandar o seu look, tá? 991-518-742. Diretor, como é? Tá bombando de fotos. Tá bombando. Ai, gente, que bom, né? Tem pra mais de 15 minutos, pra mais de mil. Meu diretor tá falando aí que eu só tô... Eu quero só ver quantas fotos virão aí, pra ficar difícil pra escolher. 991-518-742. Manda foto. Nós vamos chamar o próximo look? A gente vai chamar, a gente vai pedir pra Nathalie ir, né? Que a Nathalie vai trocar de roupa. E eu já tô vendo a Andriele ali pronta. Andriele, sim, já cedi ela pra Ian Confecções, pra Ian mostrar o glamour da noite. Isso. Ela vem com look baseado pra você explorar essa a noite. Roupa é Ian Confecções também. Sim. Olha aí, ó. Andriele, a coisa mais linda. Vocês podem perceber que é muito difícil você encontrar uma loja que ela usa pedraria. E a Ian Confecção, ela tem esse cuidado de você usar pedrarias no vestido, sem poluição. Nossa, tá um arraso, amei. Esse vestido, ele vai... usa pra quê? Pega um barzinho? É, ela, uma presença VIP. Ela quer ir pra uma doceteria, uma presença VIP. Quer ir pra uma ocasião bem especial à noite. Ele cai em perfeição. Olha só que coisa linda, viu? Oi. Ah, olha, gente, a gente vai pro... A gente vai fazer um intervalo rapidinho, que a gente vai pro horário político. Daqui a pouco a gente tá de volta. E a gente volta de novo falando do nosso quadro Agora Tô Chique. Próximo bloco, viu, gente? Fique ligadinho aí. Não sai da TV. Não.